Com essa história de dizer todo mundo tem que ficar aqui conosco, vamos centrar nossos esforços aqui nesse projeto, não sei o quê, eles começaram a fazer críticas com relação a Bhaktivedanta Narayana Maharaj. Então as primeiras informações que eu recebi desse grande devoto foram negativas, não foram positivas. E falavam abertamente, inclusive em aulas, falavam, sabe, não tinha um problema de falar do jeito que tivesse que falar. Eu sempre ouvia, como eu não conhecia Bhaktivedanta Narayana Maharaj, eu não tinha por que aceitar ou deixar de aceitar. Estava vivendo a minha vida, tentando cantar a minha japa. Na época estava me formando em direito já, enfim. Aí até que eu realmente resolvi me afastar mais, fui me afastando e me afastei bastante. Em 1996, Bhaktivedanta Narayana Maharaj veio a primeira vez no Brasil e foi alugado um espaço para ele em Taboão da Serra, em Tapecirica da Serra, para quando ele fosse receber as pessoas. Foi a primeira vez que ele veio. Ana Maharaj não veio dessa vez ainda, não a conheci dessa vez. Mas estando lá, eu sempre fiquei muito assim, receoso, porque eu tinha uma informação errada mesmo. A verdade é essa, eu tinha tão pouco sukriti que a minha informação era errada. Mais um devoto, chamado Govinda Bhakta, que hoje é sannyasi, estava conversando com ele e falou: ah, mas essa iniciação que vocês têm em Srila Prabhupada não é muito autorizada, porque na realidade tem algumas pessoas na Índia que não aceitam muito, coisa e tal. E isso me deixou muito triste, muito zangado mesmo, porque era um absurdo essa questão toda, sabe? Mas eu falei, primeiro eu confrontei Govinda Bhakti Prabhu. Ele é meu amigo, não posso, não tem problema, não tem nada contra ele. E foi por causa disso que eu fiz o que eu fiz depois que ele falou comigo. Mas com essa dor, com essa tristeza, eu fui procurar pessoalmente Bhaktivedanta Narayana Maharaj. Bati na porta dele: Narayana Maharaj, por favor, você pode me dar um darshana? E perguntei: Narayana Maharaj, tem alguns devotos dizendo que não é muito autorizado esses discípulos de Prabhupada, que isso não é muito certo, que não é muito, não tem muita potência, não tem muita shakti. O senhor diz isso? Ele falou: quem falou isso? Isso não foi eu que falei, eu não autorizo ninguém a falar. Aí eu falei: ah, que coisa boa, né? Olha, eu vou dizer sinceramente, eu trabalho numa área que é uma área da desconfiança. O advogado tem sempre que ser desconfiado. E se Narayana Maharaj tivesse dito para mim: não, realmente, é verdade, sabe? Eu ia ficar assim: nossa, como é isso, né? Mas não foi o que ele falou. Ele não tinha nenhuma intenção de me captar como discípulo dele ou como aquele que vinha colaborar com o trabalho que ele pretendia fazer no Brasil. Ele era totalmente despretensioso e livre de qualquer tipo de desejos de institucionais. Aí eu falei: ah, que legal. Aí, aproveitando a oportunidade, eu falei para ele: Narayana Maharaj, eu tenho mais uma dúvida. Ele falou: sim. Quando veio a minha carta de iniciação do Harinama, lá dos Estados Unidos, vinha o nome da pessoa e em seguida ao nome da pessoa vinha o nome da nome espiritual. Na carta que foi recebida dos Estados Unidos, meu nome estava seguido do nome Kalanemiha, aquele que matou o demônio Kalanemiha, Kalanemi. É a história dos semideuses e os demônios batendo o oceano causal para extrair o néctar da imortalidade. Então, primeiro veio Davantari com o pote de néctar, depois veio Mohini, e depois, então, o demônio Mohini falou que aquilo ali não era bom, teve um demônio que conseguiu tomar uma gota de néctar, que foi Kalanemi. Então, Krishna veio e cortou a cabeça dele. E tanto é que ele é o planeta Rahu, que dizem que esse é o planeta Rahu. E
e meu nome está escrito como Kalanemiha, aquele que matou o demônio. Então, meu nome é Kalanemiha ou é Vyasa? Aí Narayana Maharaj, sem pestanejar, sem qualquer do seu nome é Vyasa, queria que Prabhupada queria que você se chamasse Vyasa. Ah, isso foi uma grande bênção que eu recebi, né? Vamos dizer. Isso já tinha passado 20 anos que eu estava tentando ser devoto. Eu acho que eu reuni ali todo o meu sukriti que eu tinha praticado, né? Tentando praticar, e consegui a confirmação que o meu nome era Vyasa. A partir daí eu fiquei muito mais com uma outra visão da questão toda e comecei a frequentar com mais vontade, com mais espontaneidade. One time during the program in Mathura, Gurudev was about to come for class. I'm remembering this history now. And kirtan was going on and many nice kirtaniyas they were singing and Gurudev was delaying to come. And I don't know why, but they passed the mic for me to sing. And I didn't know how to sing properly that time. I have just 3 months in India, in West Bengal, and 1 month during Kartik Parikrama. And I did not know which bhajan to sing, and which melody, and which bhajan is very high, and which bhajan is properly. I did not know. So in Bengal, they always used to sing one bhajan. It's called Soi Keva Sunela Shyamanam. It's a very high class bhajan written by Chandidas. And usually we don't sing this bhajan so much. Mostly if Gurudev gives some order, then we sing, because it's a very high class bhajan. So I start singing that bhajan because the melody was very beautiful. So I start singing, and with so much false ego, I'm thinking, oh, now I'm singing here in this program very nicely, and everyone will see how I am good singer, this and that. So much false ego, false pride. So while I was singing, then Gurudev entered in the temple. But he was not happy. He entered in the temple and he moved in my direction like marching. You know, sometimes Gurudev walks like marching, very strong steps. So he was marching in my direction. And I was very afraid. What I'm doing? What I have done wrong? Why Gurudev is coming in my direction? Then I was looking to Gurudev and he's looking to me very angry. And he came. Stop singing! Stop singing! And the temple was very full, there was no place to sit. And then I say, oh my God, what I have done wrong? Gurudev asked me, you know what you are singing? I could not understand what he was trying to ask me. I was innocent that time. I was thinking, maybe I'm not singing from my heart, maybe I'm not reading the translation. I say, Gurudev, I'm reading the translation. Gurudev say, no! You are not qualified. You are not qualified. Then I say, okay, Gurudev. Then peacefully he told me, you should sing the bhajans of Srila Bhaktivinoda Thakur. These bhajans are for very high class Vaishnava. Don't sing these bhajans. I say, okay. Then after that, I never sing this bhajan anymore. So, and one devotee, the time I was disturbed, I was thinking, oh, I have displeased Srila Gurudev. You know, my mind was very disturbed. And one brahmachari, he came to me and he say, oh Prabhu, don't worry. If Gurudeva has chastised you, that means he have so much affection for you. So then I became a little pacified. Nowadays I remember this and I feel very happy that I had that moment with Srila Gurudev. So I took Harinam initiation from Srila Gurudev in Badger. I think it was maybe 2 years after he came for the first time, because I was in a really, wanting to be really independent, and I was a little afraid of taking that serious step. And I could feel Gurudev was calling me to do it. And I felt not ready because I just didn't want to be so serious yet. I was going through my hard time and I felt like I really wanted to enjoy life too. So, but Srila Gurudev was really calling me, and finally, after initiations had taken place, Gurudev was like, so, initiation, no? And it had already happened, they had done the
fire yagi and everything, and Gurudeva was leaving, I think, the next day. And I felt like, okay, now I have to do it. And I said, Gurudev, I'm sorry for taking so long. Can you give me Harinam? So he called me in his room, and it was so sweet because it was just me. And I brought him the neck beads, and he looked at mine, and he's like, oh, let me see. And he's looking at my neck beads, like going through like this and looking and checking them out. And he's like, no, no, this is nice, this is good. So I was able to keep these ones that I've had for years. And then I brought my mala, and then he told me to wash it and to put ghee. And he just chanted a whole round with me. I just sat by his feet in his room with nobody else. It was so sweet. And then I left the room, and then he, Pran Kishore was there when he was thinking of what name to give me. And I asked him, because at that time my name was Premarasa, and my family had called me Prema for so many years, so I didn't want to change the whole name. So I asked Gurudev if he could keep Prema and change the second part. So he walked back and forth in his room, and then all of a sudden he goes, Premai. That was my name.